Há momentos na vida em que o silêncio se torna a decisão mais poderosa que um homem pode tomar. Não por covardia, não por orgulho, mas por lucidez. Porque chega uma hora em que explicar cansa, repetir desgasta, insistir machuca. E então, você para. Você para de correr atrás, de justificar, de querer que te entendam. E nesse parar silencioso, algo muda. Você não diz mais nada, mas o mundo começa a responder. A maioria das pessoas não se assusta com a sua fraqueza. Elas se adaptam a ela, se acostumam. Algumas até se alimentam dela, mas quando você começa a se fortalecer em silêncio, sem avisar, sem justificar, sem pedir permissão, você se torna um espelho. E espelhos assustam quem ainda não consegue se ver de verdade. É por isso que tanta gente começa a sumir quando você começa a se respeitar. Não é que você tenha se tornado alguém difícil, é que você deixou de ser alguém disponível por carência, e isso muda tudo. O homem que se cala, mas continua crescendo, transmite algo que não precisa ser dito. Ele comunica presença sem presença. Ele impõe respeito sem palavras. Ele transforma o ambiente só pela energia de quem não está mais tentando agradar. Quando você para de se curvar, quando você para de se explicar, o mundo ao seu redor começa a se reorganizar. Aquilo que não era sólido começa a se dissolver. Aqueles que estavam apenas pela sua fraqueza começam a se afastar. E você percebe que não perdeu nada. Porque o que se afasta quando você se fortalece nunca esteve com você. Esteve apenas com a versão ferida que você carregava. O estoicismo nos ensina a observar esse movimento com serenidade, sem ódio, sem vingança, sem ressentimento. Apenas ver, aceitar e seguir. Retirar o que te enfraquece sem barulho. E observar o que, ou quem, permanece quando você para de se dobrar para caber em espaços que sempre foram pequenos demais para o seu valor. Existe uma ilusão sutil que muitos homens carregam quando decidem mudar. A ideia de que precisam ser compreendidos. Eles querem evoluir, mas sentem necessidade de dizer ao mundo que estão mudando. Justificam novos limites, explicam novos comportamentos, quase como se estivessem pedindo desculpas por finalmente se escolherem. E é nesse ato, aparentemente inofensivo, que se esconde uma antiga ferida, a necessidade de aprovação. Homens que passaram muito tempo buscando aceitação costumam confundir força com agressividade e limites com egoísmo. Por isso, quando começam a dizer não, tentam suavizar o impacto com longas explicações. Mas no fundo, o que estão dizendo é: por favor, não me abandone por eu finalmente estar me respeitando. Esse pedido não é dito em voz alta, mas se revela nos detalhes, na tentativa de convencer, no medo de parecer distante, na necessidade de que o outro entenda. Só que a verdadeira transformação não pede licença. Ela não se justifica, não se negocia, ela simplesmente acontece. Crescer é um movimento silencioso, porque quem realmente muda está ocupado demais se construindo por dentro para tentar convencer por fora. Quando você precisa explicar que está se valorizando, é sinal de que ainda está esperando permissão para isso. E quem precisa de permissão ainda está preso ao antigo. O crescimento real acontece no silêncio dos gestos, na firmeza das escolhas, na serenidade de quem não precisa provar mais nada. E esse silêncio, por mais sutil que pareça, tem um som que o mundo escuta. Ele diz: agora eu me pertenço. E quando você se pertence, você não implora por pertencimento em lugar nenhum. Quando você começa a mudar de verdade, as pessoas ao seu redor não ouvem o que você diz. Elas sentem o que você deixa de oferecer. E isso causa estranhamento. Porque até então, você estava encaixado perfeitamente no molde que elas projetaram para você. Disponível, maleável, agradável, previsível. Mas algo muda. Você começa a se recusar.
a não responder tão rápido, a não aceitar o que antes aceitava calado, a não se explicar tanto, e de repente sua simples mudança se torna uma ameaça para quem se beneficiava da sua antiga versão. O cérebro social, esse mecanismo invisível que comanda o comportamento coletivo, entra em alerta. Porque ele foi moldado para manter a homeostase, o equilíbrio relacional. E quando você quebra esse padrão, o sistema tenta te puxar de volta para o lugar de antes. A psicologia comportamental chama isso de quebra de homeostase relacional. É quando o seu crescimento silencioso é interpretado como um desafio, não como evolução. O outro não entende racionalmente, mas sente emocionalmente. Ele não é mais o mesmo. Eu não tenho mais o mesmo controle. E o que não pode mais ser controlado passa a incomodar. A pessoa que te usava como válvula emocional sente a perda do acesso. A que só te procurava por conveniência começa a te chamar de frio. A que dependia da sua carência começa a te chamar de arrogante. Mas a verdade é que você só está diferente, só está mais inteiro, só está mais sóbrio. E o mais irônico é que, mesmo sendo um movimento interno, silencioso e honesto, esse crescimento gera mais ruído externo do que qualquer discurso inflamado. Porque o silêncio da sua nova postura expõe a desordem da postura dos outros. E quem não está disposto a evoluir junto se afasta, não por escolha sua, mas porque sua nova energia não alimenta mais as relações baseadas em desequilíbrio. E aí você entende que não perdeu ninguém, apenas parou de sustentar quem nunca esteve. Nem tudo que te cerca te pertence, nem todo vínculo é vínculo. Muitas vezes, o que parece afeto é apenas hábito. O que parece amizade é conveniência. O que parece cuidado é controle disfarçado. E o que parece reciprocidade é, na verdade, dependência emocional disfarçada de conexão. É por isso que o silêncio é tão poderoso. Ele revela, ele mostra o que é essencial e o que só estava por perto porque você oferecia fácil demais. Sêneca dizia, afaste-se do que é inútil, com calma, com firmeza, com honra. E isso não exige discurso, não exige explicação, apenas exige clareza. Clareza sobre o que te alimenta e o que te esgota. Clareza sobre o que te fortalece e o que te distrai. Clareza sobre quem realmente te respeita e quem só está próximo porque você não exige respeito. O homem estoico, quando desperta para essa consciência, não faz alarde. Ele não briga, ele não cobra, ele não ameaça. Ele apenas começa a retirar, lentamente, tudo o que o mantém emocionalmente frágil. Retira os contatos que só aparecem quando precisam. Retira os hábitos que sabotam sua disciplina. Retira as conversas vazias que o afastam do silêncio interior. Retira os ambientes que minam sua presença, que sugam sua energia, que intoxicam sua mente. E faz isso com dignidade, sem ódio, sem vingança, sem necessidade de ser compreendido. Porque ele entende que, para ser inteiro, precisa abrir espaço. E abrir espaço, às vezes, significa deixar o silêncio limpar o excesso. O silêncio, nesse contexto, não é desprezo, é purificação. É a recusa madura de continuar participando de dinâmicas que não constroem nada, só mantêm tudo no mesmo lugar. Quando você começa a se mover em direção a uma versão mais forte de si mesmo, não é você quem muda tudo à sua volta. É o mundo que começa a se reorganizar em resposta ao seu novo centro. E aqueles que não reconhecem mais sua nova vibração vão desaparecer por conta própria. É por isso que o silêncio é um filtro. Um filtro que separa o necessário do supérfluo, que revela quem te respeita e quem te consome. E o mais bonito, esse filtro age sozinho. Você não precisa forçar nada, apenas deixa de alimentar o que não merece o seu alimento. E então, tudo o que não te nutre simplesmente se vai. Mudar gera reações. Mudar assusta. Nem sempre por culpa sua.
Muitas vezes é o reflexo do desconforto alheio. Quando você começa a crescer, a aumentar seu valor, a fortalecer sua presença, você inevitavelmente deixa para trás um território que parecia confortável para alguns. O que antes era natural, agora parece estranho. O que antes era fácil, agora exige mais. E esse impacto mexe com a segurança daqueles que estavam acostumados a te controlar, a te moldar, a te limitar. O filtro invisível que se forma não é uma escolha sua, é uma consequência natural. Quem se incomoda com sua evolução, quem sente ameaçado pelo seu novo valor, não tem espaço no ciclo que você está construindo. É simples assim, não é uma questão de mágoa ou de julgamento, é uma questão de alinhamento. Alinhamento entre quem você é agora e quem você deseja ter por perto. A teoria do investimento relacional nos ajuda a entender essa dinâmica. Toda relação, seja amizade, amor ou parceria, depende de um equilíbrio implícito, uma troca constante. Quando você evolui e o outro não, o vínculo naturalmente se desequilibra. A balança que antes parecia justa, agora pende para um lado. E é nesse momento que muitos escolhem se afastar, porque aceitar sua evolução significaria questionar suas próprias escolhas, suas próprias limitações. Mas isso não é motivo para medo ou culpa. Pelo contrário, é um convite à liberdade. Ao abrir mão de quem não se adapta, você cria espaço para o que realmente importa, para quem realmente deseja caminhar ao seu lado, não por obrigação, mas por sintonia verdadeira. É a oportunidade de redefinir seus círculos, seus ambientes, suas influências. Quando o filtro invisível age, o silêncio não é vazio, é força, é clareza, é a constatação de que crescer implica perdas, sim, mas também ganhos profundos. Porque o que permanece, quando você para de ceder por fraqueza e começa a ser respeitado por presença, é o que verdadeiramente merece seu tempo, seu afeto e sua energia. E é assim, silenciosamente, que o seu mundo começa a mudar de verdade. Muhammad Ali é uma figura que carrega um exemplo poderoso de transformação silenciosa, de evolução interna que não precisava ser anunciada, explicada ou justificada para o mundo. No início de sua carreira, Ali era o homem carismático, aquele que buscava a aprovação dos outros, que usava seu brilho para conquistar aplausos e simpatia. Ele falava, sorria, encantava, mas ainda carregava uma ansiedade sutil de ser aceito. A virada aconteceu quando Ali enfrentou uma rejeição dura, aquela que não se mede apenas por palavras, mas por gestos e consequências profundas. Ao se recusar a lutar na Guerra do Vietnã, ele não só contrariou expectativas, mas desafiou todo um sistema. Perdeu títulos, perdeu amigos, viu portas se fecharem. E foi nesse silêncio, nesse recuo intencional do barulho exterior, que ele encontrou sua força real. Ele parou de tentar agradar, parou de explicar, parou de negociar seu valor. No silêncio, ele construiu um novo Ali, um homem que não precisava da validação externa, que era seguro em sua convicção, que não buscava o aplauso, mas a integridade. Muitos se afastaram, claro. Muitos não entenderam. Mas aqueles que ficaram, aqueles que perceberam, admiraram ainda mais a grandiosidade daquela presença silenciosa. Essa história nos ensina que o crescimento verdadeiro não é um espetáculo para os olhos alheios. Não é um show de luzes, nem um discurso eloquente. É uma transformação interna que, quando profunda e sincera, reverbera sem precisar de ruídos. É uma força que quebra padrões, que redefine valores, que impõe respeito não pelo que se fala, mas pelo que se é. Muhammad Ali é a prova viva de que o silêncio pode ser a voz mais alta, que tirar aquilo que não serve em silêncio, sem alarde, provoca uma reação inevitável, que quando você para de ceder, para de explicar, para de justificar, o mundo simplesmente responde.
E essa resposta, por mais dura que seja, é o que marca o início do seu verdadeiro ciclo de poder e autenticidade. Quando você para de ceder, quando você tira em silêncio, o que desaparece não era sólido. O que se afasta diante da sua força crescente nunca pertenceu de verdade a você. Isso é difícil de aceitar, mas é também uma das maiores verdades que o estoicismo nos entrega. O valor genuíno não precisa ser implorado, não precisa ser explicado, não precisa ser negociado. Ele simplesmente é. Não há necessidade de confrontos barulhentos, de discursos para provar o que você vale. O silêncio, o ato de se preservar sem fazer alarde, cria uma presença que o mundo sente, mesmo sem palavras. Quando você escolhe honrar sua própria dignidade em silêncio, o universo responde com clareza. As pessoas que permanecem, que resistem, são as que realmente merecem estar ao seu lado. E quem se afasta, quem some, esses apenas estavam esperando que você continuasse acessível. Uma presença fácil, uma energia que eles podiam consumir sem compromisso. Mas você não é mais essa pessoa. Você está mais forte, você está mais inteiro. O que você precisa tirar da sua vida não é só o que faz mal. É também o que lhe rouba o respeito, a paz, a integridade. Tire isso em silêncio, tire sem explicar. Tire com firmeza, com calma e com a certeza de quem sabe o próprio valor. Crescer em silêncio é o caminho para a liberdade verdadeira. O estoicismo ensina que a evolução acontece no interior e que o mundo só reage quando encontra em você uma força que não pode ser ignorada. Seja essa força, seja essa presença. Tire o que precisa e veja quem fica, veja quem realmente importa. Esse é o convite que deixo para você. Cuide da sua vida, da sua mente e do seu coração, silenciosamente. Observe a transformação que acontece e reconheça que o silêncio às vezes fala mais alto do que qualquer palavra.